trago pro improviso, arte não pime, porque eu sou hip hop e represento o meu time. Tu é tipo Sitoff, mas vai sair abuso, mesmo sendo um camisa 10, abraçadeira é com Gattuso. Então vem tranquilo nesse momento, pois eu trago informação e também conhecimento. Sempre atento ao campo, porque sempre tiro brava, e eu controlo o ataque mesmo jogando na zaga. Controla a zaga, seu vacilão, por isso agora eu sei que você vai cair no chão. Por isso eu sou um cara modesto, você se toca e eu sou pino, você é o rimo de terno. O bagulho é sério, deixa eu te responder, por isso agora eu vou te colocar pra correr. Se você não tá vendo, isso é verdade, você não é Gattuso, é a Biate com essas rimas biscate. A rima ela não fez sentido no instrumental, você é o pino e nesta você se deu mal. Sabe por que você é o pino? No engano, aprendeu a bater falta com o Juninho Pernambucano. Diferentemente quem acha que do MC CH esse round faz barulho. 1-0, Vinícius. 1-0, Vinícius. E a broca, solta que solta de ti. Deixa eu puxar o cabelo. Puxa ele. Ei. Não. DJ Tio. Mas ele ganhou atacando, tu também pode ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas se tu perder atacando, é tu que vai se fuder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem. Na moral, eu fiz esse CN, tá ligado? Por isso eu tô de modo sempre. O bagulho é muito louco, você veio falar até de futebol. O bagulho era Milan, tá ligado? Meu amigo, tô fazendo feijão com arroz. Se a H tá jogando igual pra cá, você rimando tem a postura até de 22. Ei, o bagulho aqui é muito louco, tá ligado? Por isso aqui é perdoado. Claro que eu sou o Kaká, por isso também eu sempre vou ser honrado. Por isso agora o bagulho é doido, nunca sou de manda recado. Quem nasceu pra ser Kaká, ele é Robinho e hoje vai ser cancelado. Tarado, só que eu sou um cara verdadeiro na situação. Desculpa, amiga, essa rima não faz sentido, porque é falta de contexto e também de informação. Ele falou que é um Kaká, não vai indagar, porque meu freestyle é profundo. Você não é guerreiro e também não é brasileiro, e você não merece ser o último melhor do mundo. Mas essa rima tu não copia, na verdade nesse vídeo aqui você tá pia. Depois da batalha você vai ter um drama e vai precisar fazer terapia. Sabe por que meu freestyle sempre é avançado? É por isso que na batalha aqui coligue. Meu amigo, eu sou tipo Vinícius Júnior, desacreditado ganhando a Champions League. Champions League, tá ligado? Bagulho aqui você não que entende nada. Champions League é no campinho de terra, o melo favelado ganhando um campo de várzea. Ei, o bagulho aqui é muito louco, tá ligado que eu sou sincero. Maior campeonato que eu tive na minha vida não foi no campo da vida, a tropinha era de chinelo. Você falou que a tropinha era de chinelo, dá pra perceber que na batalha até errado.
errado. Só que hoje eu vou com o bom, porque não é mais chute bom. Você vai perder na batalha porque tu saiu queimado. Como é que pode? Mano, na batalha eu sigo cheio. Eu só lembro James, sinto vários games. Você vai pro aro e eu te dou bloqueio. Tá ligado, meu parceiro? Por isso agora você não vai responder. Mano, na verdade você não tem nenhum argumento. Só que tu tava falando besteira, porque não é benefício nascer com talento. Isso é merecimento, mano, isso vem de dentro. Essa trajetória, sigo no meu bolso. Você tem até talento, só que eu tenho talento e esforço. Talento e esforço, por isso aqui você não entende nada. Os que já conheceram o meu corre, tá ligado que eu sou um Rock Lee capixaba. O bagulho aqui é muito louco, tá ligado, por isso aqui sem internet. Realmente, eu sou o CR7 do rap. Eu sou o Rock Lee. Mano, já deu pra perceber que eu entretenho. Sabe quando você vai ser alguém? Quando parar de tentar ser um desenho. Esse é meu pensamento. Mano, eu sigo na narrativa. Passa a ser Naruto, mas Naruto não é real. Então tem que ser CH na sua própria vida. Ai, ai, ai. Aí, barulho pro segundo round. Mais ou menos assim, aê, Isso é batalha do 9, também tem bumba e pistola, vai matar ou vai morrer? Isso é batalha do 9, também tem bumba e pistola, vai matar ou vai morrer? Ei, Não tem problema com Naruto, pra mim não é um insulto o anime, mas isso suprime minha mente na convicção, porque todo mundo quer fugir pra um desenho, quando a mente falta muita informação. A gente não tava falando sobre Naruto, o assunto era basquete e esse é o fim. Você quer ser o Rock Lee? Então tira o peso da mente, porque nunca vai ser um MC. Eu sou um MC na moral, por isso agora sei que você passa mal. Isso daqui é roda cultural, realmente eu não sou um MC com mais que sou um poeta marginal. Falou que é marginal, o meu freestyle é culto, porque eu mudo o ponto de vista dessa expressão. O ponto dessa expressão, por isso agora, mano, você vai perder a noção. Por isso, isso daqui é verdade. Eu sou marginal e não vou morrer na margem da sociedade. Mas quem tá falando isso? Eu tô te atacando, responde no compromisso. Na margem da sociedade, tudo é quebrada. Eu ganho de tu aqui dentro, até na calçada. Na calçada? Pode crer, na moral, quando eu te tomei esse pé, você tomou um pau. Mano, eu não tô errado, por favor, alguém me diz, quem que fala de São Paulo? Eu ganhei de você lá, se agarre só que eu ganho de tu aqui, isso vai te doer mais. Receba! Aí! É o cara da Lula que tem. CH terminou aqui, só que é companheiro para a batalha. Pera aí, vamos botar. Finge que vocês ainda estão batalhando. Obrigado, tá brigando aí. Avantação. Aí, batalha do Nobre, só quem curtiu a gema de CH, vamos pro outro barulho. Mas quem curtiu a gema de Vinícius M, vamos pro outro barulho. Aí complicou nós, pô. Barulho pra Vinícius Z, né? Barulho pra CH! Vai levantar a mão! Vai levantar a mão! Vamos pra cima aí pra quem acha que deu CH! Segura pra computar! Obrigado, baixo! Vamos pra cima pra quem acha que deu Vinícius Z! Tem que cortar aqui, não!
Acho que no visual também deu o Vinicius CR, mas não, pega e pode. Não. Ele falou meu nome certo, você que não sabe o nome. Vamos contar, Malê? É, vamos. Vou dar esse visto pra tu, você consegue, né? Vou deixar. Peraí, vamos resolver esse problema. CH, só levantar lá no alto a mãozinha, entendeu? Que aí tinha conta daqui. Aqui, ó. Vou começar daqui. Dá a mão aqui. Fechou, não, Cria? Foi, fechou. Aqui, ó, CH. 1, 2, 3. Boa, feijão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tu já levantou, hein? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 computaram aqui. Vinícius Zé na minha esquerda, só quem acha que deu Vinícius Zé. Dá amigo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Vinícius Zé na final. Esse fechou o prédio.